E agora nós vamos conversar sobre processadores CISC e processadores RISC. Então a gente fez muito essa distinção entre processador MIPS e processador da Intel. Processador MIPS, processador da Intel. Ah, o processador MIPS é mais simples, isso. O da Intel é bem mais complexo. Então é nisso que a gente quer conversar aqui, tá? A partir de agora. Então, o que que nós estamos falando são arquiteturas, né? Ou conjunto de instruções complexo, conjunto de instruções reduzido. E nós vamos avançando para ver como que isso chegou até nós, tá? Como isso foi avançando ao longo do tempo. Então, vamos imaginar, tá? É meio que um RPG, né? Vamos imaginar que nós estamos na década de 60. E nós vamos projetar um computador, um processador. Tá? E qual que é o contexto na década de 60? Na década de 60, a memória era 10 vezes mais lenta do que a CPU. Ah, professor, e hoje ela é mais rápida? Não, não, hoje ela é bem mais lenta. Mas um detalhe importante, ela era extremamente cara. Então, nesse contexto aqui, a memória é mais lenta e ela é muito cara, o que que é melhor usar? Seria melhor eu usar instruções de poucos bits, que são mais fáceis de decodificar, ou instruções complexas, que levam mais tempo a decodificar? Então, a resposta, ela está basicamente aqui, ó. Qual dessa escolha usa melhor os recursos caros que nós temos? O recurso caro é a memória. Então, qual que é o formato? Pense um pouquinho. Nota que quando nós mudamos da nossa arquitetura, quando a gente estava vendo os tipos de arquitetura, pilha, acumulador, registrador, quando nós pegamos uma instrução bem complexa, a gente precisou só de uma instrução para fazer o que a outra precisava de várias instruções. Tá? Então, basicamente, se você respondeu, né, instruções complexas, então você é um ótimo engenheiro dos anos 60, né? E aqui está um contexto para vocês saberem o que que estava acontecendo nos anos 60, né? Roberto Carlos aqui lançando, né, o Palem na Contramão, relembrando Malena e tudo mais, Elvis Presley lançando, bombando, né? Beatles, Twist, Janis Joplin, aquelas cores coloridas, muito ácido, né? Muita mescalina e tudo mais. Então, esse aqui é o contexto dos anos 60, tá? Então, na década de 60, a gente teve a introdução de famílias de computadores, por exemplo, o IBM 360, tá? E começou a ter uma distinção entre o que era arquitetura e o que era organização, tá? Então, na década de 60, começou-se a abrir a ideia de, olha, eu posso manter uma mesma arquitetura e mudar a organização, mudar a forma de implementar aquelas instruções. Também era usado a microprogramação. Tá? A microprogramação a gente vai falar um pouquinho mais, mas de maneira geral, a ideia toda é: eu, no início, quando eu ligo o computador, eu escrevi um conjunto de instruções, escrevi um microprograma, uma rotina. Tá? E quando eu quiser acessar essa rotina, eu não vou ter que escrever todas essas instruções, eu vou chamar uma instrução microprogramada. Então, toda vez que eu chamasse a instrução ZAN, por exemplo, a instrução ZANATA, ele vai lá e executa todas essas, esse microcódigo que tem aqui. Ah, eu quero executar de novo, eu chamo de novo. Então, olha só como eu consigo economizar espaço para instruções, né? Então, isso daqui era o que estava na moda, tá? Então, basicamente era isso. Eu tinha um opcode, poderia começar a execução de um microprograma. Quando o microprograma termina, aí eu vou para a próxima instrução. Tá? Então, é meio que um programa dentro do programa. Tá? É mais complexo, mas nota, ele economiza bastante o uso de memória de instruções. Tá? E eventualmente ele vai deixar mais rápido o nosso código também do que ler instruções lá da memória de instruções. Esse microprograma ficaria dentro do processador. Tá?
Joia. Então, surgem nessa década os processadores CISC. Tá? Talvez não, na época não se chamava de CISC, tá? Mas é um conjunto complexo de instruções. Tá? Então, começa a surgir, por exemplo, o Intel 386 com 11 instruções, ou 111 instruções e 8 modos diferentes de acessar a memória. Tá? O VAX. É, com 300 instruções em 16 modos de endereçar memória, 16 jeitos diferentes de acessar memória, tá? Então eram bem complexos, mas a ideia era reduzir o uso de memória, tá? Então a ideia também era você ter uma instrução mais complexa, então um código de alto nível lá em C, ele é traduzido mais facilmente para um código de baixo nível. Porque eu tenho instruções complexas. Então, eu tento ficar com uma proporção 1 para 1. Uma instrução em C vai virar uma instrução em assembly, né? Eu vou tentar ficar mais próximo dessa proporção. Não vou conseguir, mas vou tentar. E eu ainda vou ter instruções de comprimento e formato variável. Tá? Então, tem instruções que variam o tamanho dela. Tá? Então, a gente está falando de x86. x86 é tudo sobre CISC. Então, vamos avançando. A partir da metade da década de 70, a gente teve uma mudança no contexto. Né? Então, a gente começou a usar semicondutores no lugar de núcleo de armazenamento. A gente começou a ter a memória principal RAM, tá? Que era mais lenta do que a memória. Não era mais lenta do que a memória ROM, que era a memória onde ficavam as instruções. A gente começou a ter memórias cache, que são memórias de anotação, que ficam bem próximas do processador, que são mais baratas e mais rápidas. Tá? Então, basicamente, o que era caro deixou de ser caro. Ah, mas a memória ficou mais rápida? Ficou um pouco, tá? Mas ela não é mais cara. Esse é o ponto principal. Então, outro ponto é, a gente tinha dificuldade de desenvolver esses microcódigos, tá? Não era uma tarefa muito fácil. E com máquinas multiprocessadas, multiprogramadas, aliás, com vários programas em execução, era mais complicado ainda de ter um projeto que fosse bem feito, com poucos erros, tá? E quando eu tenho muitas, muitas instruções, o projeto do meu processador, cada geração, fica um projeto longo, fica um projeto complexo. Tá bom? Então, tá. Então, foi observado também que os compiladores não estavam usando todas as 300 instruções do VAX, né? Usava, sei lá, 36 instruções e estava bom. Ah, que mais? Que mais? Que mais? Muito bem. Então, a lição a ser aprendida aqui é sempre monitorar o ambiente. Além disso, claro, eu tenho processadores mais complexos, onde eu consigo ter mais componentes lá dentro para ganhar desempenho. Tá. Então, assim, a microprogramação, professor, ela ainda é usada nos dias atuais? Então, assim, a microprogramação ela é utilizada hoje em dia pelo projetista da microarquitetura. Tá? Ela não é mais usada pelo programador, de fato. Então, algumas instruções complexas, que são complexas no x86, debaixo dos panos, lá no Pentium 4, no Sandy Bridge, seja lá qual for o processador x86, elas são implementadas como se fosse uma microarquitetura. Para simplificar isso, tá? Então, nota, internamente, o processador hoje em dia ele tem instruções mais simples, mas ele continua prevendo um conjunto para o programador mais complexo. Mas a forma de implementar internamente tende a ser mais simples. Tá? Então, avançando um pouquinho. Aqui eu tenho alguns exemplos, não são tão novos, né? São, sei lá, da década de 80, do uso médio das instruções 8086 para três aplicações, tá?
E aqui estavam os principais usos no código. Tá? Então, se eu pegar essas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 instruções, elas são responsáveis por 87% do código dessas aplicações aqui, que eram, na época, eram bem usadas. O que a gente consegue ver também, bom, isso daqui eu vou falar mais para frente, mas é que o x86, olha só a quantidade de instruções que ele provê, uma quantidade bem alta de instruções, tá? Então ele provê instruções complexas, é tudo sobre complexidade, tá? Tudo bem. Então vamos avançando aqui um pouquinho e a gente vai falar um pouco agora de processadores RISC, tá? E agora eu quero brincar novamente de RPG com vocês, que nós estamos na final da década de 70, tá? E a gente precisa projetar um outro computador. Então, a memória ela é rápida, mais rápida do que era antigamente, e está baixando de preço. Tá? Os processadores estão muito complexos, está difícil acelerar esse processador, esse projeto de tão complexo que ele está. Tá? Então, a pergunta permanece: como acelerar um processador? Tá? E aí, novamente, né, se a resposta foi usando instruções simples, você agora é um ótimo engenheiro dos anos 80. Tá? E aqui, novamente, para vocês terem um contexto histórico dos anos 80, né, então, esse tipo de ilustração aqui era super comum nos anos 80, né, porque parecia que era futurista. Embora a gente usasse isso daqui para escutar música, que era uma fita cassete, né? A gente estava lá, o Menudo despontando, o Chitãozinho Xororó lançando discos, e a gente passando vergonha sem parar, né? As cores, então, a gente está nessa década, a gente está chegando chegando mais próximo, né, de onde nós estamos agora. Então, nessa década, né, no final da década de 80, na década de 80, surge esse conceito de um computador com um conjunto reduzido de instruções, tá? Quem que lidera isso daí? Bom, vocês sabem, Hennessy, tá? John Hennessy, David Paterson, todo esse pessoal lá de Berkeley, né? E eles começam a construir um conjunto de instruções pequeno e simples, tá? Afinal, eles olharam e falaram: olha, tá, então tem um monte de instruções, mas o compilador não usa essas instruções. Então, o que que eu estou fazendo aqui com isso? Tá? Então, a ideia foi ter um conjunto reduzido, fácil de decodificar, tá? E com essa redução de complexidade do processador, eu libero espaço para colocar outras coisas, por exemplo, uma memória cache dentro do processador. Tá? Então, eu tenho uma perspectiva global do aumento do desempenho. Eu consigo aumentar a frequência de relógio, né? Como a gente já discutiu. E o processador inteiro fica num único chip, tá? Professor, como assim o processador inteiro? Bom, é que é o seguinte: inicialmente a gente tinha o processador de inteiros e o processador de ponto flutuante, o coprocessador de ponto flutuante. Então, se a instrução fosse de ponto flutuante, ele mandava esse cara calcular e ele obtinha o resultado. E agora isso tudo cabe dentro do chip, porque tudo ficou mais simples. Tá? Então esse é o contexto histórico ali do final da década de 70. Bom, então, algumas dúvidas. Se apenas poucas instruções estão disponíveis, como que eu vou fazer um programa complexo? Segunda dúvida. Se nós temos mais instruções, nós não vamos acabar usando mais memória? Terceira dúvida. Se nós temos mais instruções, o programa não vai ser mais lento? Então, só trazendo um esclarecimento, né? Quando nós dizemos aqui temos mais instruções, é mais instruções no nosso código. Tá? O nosso código ele vai ter mais passos até que ele atinja o mesmo objetivo de um código que usa instruções complexas. Tá? Então, assim, se só poucas instruções estão disponíveis, como que a gente vai fazer um programa complexo? Olha, usando mais instruções simples. Então, o nosso código tem mais instruções. Maravilha. Se nós temos mais instruções, não vamos usar mais memória? Vamos, mas a memória já não é tão cara. A memória está caindo de preço. Então,
Beleza, sem problema aqui. Isso aqui é um problema da classe, não problema. Se nós temos mais instruções, o programa não vai ser mais lento? Não. Eu tenho mais instruções, só que as instruções são simples. Então, a minha perspectiva é que eu vou, ao mesmo tempo, aumentar a frequência do meu relógio de operação, a frequência do meu processador. E essas coisas vão se balancear. E, no fim do dia, eu quero ter um computador que fique mais rápido. Tá? Então, não é um aspecto só que a gente está mexendo. Então, maravilha, respostas, legal. Então, saindo do CISC, chegando no RISC, o maior número de instruções é compensado através de instruções mais rápidas, instruções mais curtas. A gente transfere para o software o esforço de otimizar o tempo de execução. Então, o compilador agora, ele fica mais tempo mastigando o código. Mas quando ele cospe o código, está mais otimizado. A gente dá suporte à linguagem de alto nível através da seguinte maneira. Eu posso escolher as instruções que vão otimizar o desempenho, tá? Vendo quais, nos códigos atuais, quais são as construções mais comuns, tá? O que que eu uso comumente nos códigos? Tá? Beleza. Então, a gente tem essa tabela, basicamente, de tudo que a gente viu até agora, tá? O CISC, ênfase no hardware, inclui instruções complexas, operações de memória para memória, acesso de memória com vários formatos, tá? Vários métodos de endereçar memória. Tem vários tamanhos de instruções, vários formatos de instrução, tá? Então, muitos transistores sendo gastos para controlar, para decodificar a instrução, por exemplo. E no caso do RISC, é o contrário disso. A gente busca uma simplicidade, um conjunto minimalista. Então, a gente pode ter algum exemplo de CISC, é o x86. Um exemplo de RISC, o ARM, o MIPS. Mas cuidado, por quê? Porque a gente pode dar uma olhada nesse artigo aqui, publicado na principal conferência de arquitetura de computadores, lá em 2015, pelo um professor da Unicamp. Tá? E o que que ele está mostrando aqui para a gente é, ao longo dos anos, tá? A gente tem o ano aqui embaixo, quantas instruções tinha em cada uma das ISAs diferentes. Então, vamos olhar o x86. x86 é tudo sobre complexidade. E ele vai aumentando o número de instruções ao longo dos anos. O PowerPC da IBM vai aumentando, ó, começa com, já lança com muitas instruções e depois aumenta rapidamente. O ARM, ele é raiz, ó. Até aqui ele é raiz, é o ARM raiz, né? E aqui ele se torna um ARM Nutella, né? Porque ele tem muitas instruções. Tá? O ARM V7 com Neon e o VFP3 tem muitas instruções. Tem 1.800 instruções diferentes. Tá? Professor, quer dizer que ele faz soma pulando de costas, ele faz soma. É mais ou menos isso. Ele faz soma usando um operando de registrador, dois operandos de registrador, um de memória, dois de memória e várias coisas diferentes. Tá? Então, a gente não pode mais falar, classificar cegamente que o ARM é uma arquitetura RISC, tá? Aqui está o ARM, mas a gente poderia pensar no MIPS também, tá? O MIPS também segue por um caminho parecido, tá? Do ARM. Por outro lado, a gente não pode falar que o x86 é um conjunto complexo. Por quê? Porque ele provê para o programador, ele não é puramente complexo. Então, ele provê várias instruções complexas, mas internamente ele implementa com instruções, tudo indica, né, que eles implementam com instruções simples. Então, eles têm uma camada de traduzir instruções complexas para instruções simples internamente. Tá? Tudo indica que isso é o que acontece no x86. Tá? Claro, é uma indústria, a gente não sabe o que acontece de fato. Tá? O código é proprietário. Bem,
Então, estamos chegando ao final, tá? E eu gostaria só de falar então de algumas medidas concretas, tá? O que que a gente gostaria de fazer para conseguir um desempenho no final do dia? A gente gostaria de fazer a fase da execução da instrução no único ciclo de relógio, tá? Então, eu quero instruções muito, muito rápidas, tá? Tão rápidas quanto as microinstruções que eles usavam lá na década de 60. Todas as instruções no mesmo tamanho e com o mesmo formato, ou com poucas variações de formato, tá? E simplifica bastante o controle, tá? Então, MIPS tem três formatos apenas, R e J. Então, fica muito mais simples do que se eu tivesse 12 formatos, sei lá quantos. Tá? Os dados imediatos, pequenos ou deslocamento pequenos, tá? Então, novamente, eu não preciso me preparar para fazer saltos no meu código, no meu PC, saltos muito grandes. Por quê? Olhando a estatística do compilador, a gente vê que o comum é utilizar pequenos saltos, tá? De instruções, tá? E a gente pode fazer uma arquitetura que é load store, ou seja, eu só acesso a memória principal através dessas duas instruções. Isso simplifica muito o controle do nosso processador, tá? Como a gente vai começar a ver na próxima aula. Outra coisa, usar modo de endereçamento simples, tá? Então, para eu calcular o endereço que eu quero acessar de memória, eu faço instruções antes e depois eu acesso usando base de deslocamento. É simples, como a gente fez no MIPS. Poucos tipos de dados e usando a arquitetura Harvard modificada. Então, a gente pode usar um modo de endereçamento único de memória, mas com uma memória dedicada para a instrução, uma de dados, e elas podem se conversar. Joia. E a gente pode olhar, por exemplo, estatísticas do código, tá? Então, por exemplo, a gente nota que 98% dos saltos condicionais, tá, no x86 são precedidos de uma comparação. Então, no x86, você faz um branch olhando uma variável, por exemplo, a variável z. Se z for igual a 1, então um salta. Se z for igual a 0, não salta. E antes disso, costuma ter uma instrução de compare. Tá? Compare A e B. Então, o que que o MIPS fez? Uniu essas duas instruções em uma só. Tá? O que que o x86 faz hoje em dia? Ele faz aquele macro fusion, né? Ele funde essas duas instruções que estão separadas no código. Então, depois de algum tempo, eles falaram: bom, a gente se deu conta e vamos tentar fundir essas duas instruções na hora de executar. Tá? Então vai saber, né? Talvez o x86 tenha um MIPS lá dentro, executando. Tá? E tem uma casca em volta que só traduz instruções. Então tá. Então aqui tem dois exemplos, tá? Que vocês podem olhar com mais calma depois. São instruções no CISC, instruções no RISC. Tem mais instruções, instruções mais simples. Tá? E aí eu posso ter aqui um cálculo de quanto de memória cada instrução ocupa, quantos acessos à memória eu tenho que ter, quantos acessos à memória eu tenho no RISC. Tá? Bom, gente, era isso que eu tinha, tá, para vocês.